Olá, galerinha do YouTube, bem-vindo ao canal. Aproveitando que estou passando por aqui, queria que você se inscrevesse, curtisse e deixasse seu like aqui na página. Não se esqueça de ativar o sininho. Bem, nesse vídeo de hoje vamos falar sobre o lobisomem. Isso mesmo, eu e a Duda vamos atrás do lobisomem. E se você quiser ficar por dentro de todos os nossos vídeos, tem a playlist completa Atrás das Lendas Brasileiras. E também tem as playlists separadas, Saci Pererê, Mula Sem Cabeça. Então já deixa seu like, se inscreve, ativa o sino e vem com a gente. Olá, galerinha do YouTube! Hoje eu e meu pai vamos matar o lobisomem. Papai, vamos logo, tô te esperando lá fora. Tá bom, eu vou aqui pegar a bicicleta e o carrinho. Tá bom, tô te esperando. Galerinha, já vou aprender hoje. Hoje não escapa. Então se inscreve no canal.